clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. Baby, show me. When you're undressed, I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens. But I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. She got bad intentions. Got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. What I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream. And I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me. 'Cause I run it, I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise. 'Cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest. But I promise you that I'ma be the one that worked the hardest. 'Cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper. So I'ma get charted, can't be guarded. Nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started. Yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up. I don't know what's up, pour that shit in my cup. We bout to turn up, crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out, in front of a whole crowd. We just control now, y'all take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly. So stop and breathe to find out who you wanna be.
Option, so I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Failure ain't an option. So I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Degree. Did you learn anything? Really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I've learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better grow yourself a sack. And tell the world they can suck on that. Don't come back. Pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch and just attack. You find your niche and make some racks. Don't hold back. Everybody wake up. It's time to break up with the life you made up. It's time to trade up. Live the life you want now. A life you don't doubt. I could give a fuck how. Just figure it out. Wake up, man, this life is a blur. Everyone's got an opinion, so which one you prefer? Cause I'll give you one that's coming from an entrepreneur. Don't give up on your dream if it's what you deserve. Option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Failure ain't an option. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me now. Till the lights come on. Too late now, I remember.
Now I remember everything and how careless we could be. And how careless we could be. Nights, long fights, it felt right, we were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old, screw what we're told, we can't be controlled. Now I remember everything and how careless we could be. And how careless we could be. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Oh, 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 oh. Oh, will you fucking fight back? Alô! Alô, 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 alô.
Fake it. Fala, meu chat! Tá ouvindo aí, rapaziada, certinho? Eu ativei uma função do microfone que só os corno me escuta, mano. Só os corno e as corna me escuta. Tá tudo ok aí, rapaziada? Todo mundo daquele jeito? Deixa eu pegar o chat da Kiki aqui rapidão. E aí, tropinha da Kiki? Fala minhas vidas. Tava configurando uma porrada de coisa aqui, moleque, pra iniciar a live. Geralmente quando a gente volta assim, vem tudo perdido, né? Rapaz, opa! Calma aí. Luz apagada. Live da luz apagada. Não vai ter mais live com a luz acesa, rapaziada. Responde uma pergunta pra mim. Vocês gostam da luzinha apagada, né? Um negócio mais noturno assim? Um clima menos brilhoso? Acho que muita gente pede pra eu fazer live com a luz apagada. Mas eu não tô fazendo com a luz apagada porque eu acho mais estético. Porque eu acho mais bonito. Entendeu? Sabe por que eu tô fazendo live com a luz apagada? E sem ar-condicionado? Acabei de desligar? Chuta quanto que veio a conta de luz esse mês. Chuta pra mim, chat. Juro, conta de luz, irmão. Vamos fazer uma dinâmica assim. Vocês falam valor. Se tiver baixo, eu falo um pouco mais. Se tiver alto, eu falo um pouco menos. Hã? Você devia pôr luzes RGB? Deus me livre. 200? Um pouco mais. 300? Um pouco mais. 500? Um pouco mais. 500? Um pouco mais. 570? Um pouco mais. 700? Um pouco mais. Acredite se quiser. Quem vê pensa que eu moro numa indústria. Numa fábrica, entendeu? Parece que eu moro, sei lá, mano. Num hotel, entendeu? Tô pagando a conta de luz de um hotel. 800? Um pouco mais. 2.000? Um pouco menos. Também não é pra tanto, né, pô? Aí, pelo amor de Deus, o cara pra morar sozinho e pegar a conta de luz R$2.000, ele tem que fazer o quê? 750? Um pouco mais. 900? Um pouco mais, chat. 1.000? Acertou. R$1.000. R$1.000 a conta de luz. Calma aí, eu tenho ela aqui. Mano, sério, eu fiquei assustadíssimo, chat, assustadíssimo. Hoje eu acho que eu fui o dia mais econômico da minha vida, porque eu passei o dia todo com as luzes todas apagadas, entendeu? Geralmente eu uso o computador pra gravar vídeo, eu faço live todo dia. Eu encerro a live, eu deixo o computador ligado, entendeu? Eu deixo o PC ligado, porque às vezes dá uma preguiça, exemplo. Não é nem questão de desligar e ligar, isso é fácil. Mas às vezes eu tô com página aberta, eu deixo a página da live aberta, aí no dia seguinte eu venho fazer live, eu só edito, entendeu? Agora, se eu desligar o computador, eu tenho que iniciar todas as páginas, todas as abas, OBS, link, aí dá uma certa preguiça. Mas depois dessa conta de luz ter vindo R$1.000, galera, eu moro sozinho, entendeu? Eu moro sozinho numa casa. Antigamente eu morava com meu pai, minha mãe, minha irmã, e a conta não passava de R$500. Esse mês veio R$1.000. Eu falei, que isso? Vou fazer live todo dia com a luz apagada. Daqui a pouco eu tô suando, vocês vão ver o pingo aqui, ó, escorrendo. Porque eu não vou ligar esse ar-condicionado, irmão. Não vou ligar, velho. Caralho, você é louco, brother. Fiquei assustadíssimo, olha isso. Ó. Calma aí que tá com muito brilho. Olha o valor dessa conta de luz. Viado, isso daqui é um aluguel, mano. É o valor mensal de uma casa. Quase o salário mínimo de conta de luz, rapaziada. Deus me livre. Eu juro, fiquei assustado. Fiquei assustado. Mas eu sou muito relaxado, mano. Eu sou o tipo de pessoa que deixa o ar-condicionado ligado. Exemplo, pô, tô aqui em casa, tá um dia calor. Eu saio do quarto, o que eu faço? Deixo o ar-condicionado do quarto ligado. Por quê? Quando eu voltar... Vai estar gostosinho, entendeu? Vai estar aquelas crocâncias. Ou seja, se eu desligar o ar-condicionado e voltar depois pro quarto, vai estar quente, vai precisar ligar e esfriar de novo. Aí eu costumo deixar ligado. Só que depois desse dia aqui, nunca mais, filho, nunca mais. Então a live vai ser com a luz apagada, entendeu? A conta de água também deve ter vindo horrores, porque tava vazando muita água nas torneiras. Não sei o que aconteceu, velho. Sabe quando fica pingando
ligada. Parece que alguém vai lá, liga escondido e deixa lá. Pelo amor de Deus, brother. Tá osso, rapaziada. Tá caro, mano. Viver sozinho tá caro. Viver sozinho não, morar sozinho tá caro. Entendeu? Alguém quer dividir a casa comigo aqui, morar junto comigo e dividir as despesas, rapaziada? É metade e metade, entendeu? Conta de luz, 1.000. Você paga 500. Eu pago 500. Ah, cozinha, pô, deu 1.000, 2.000 por mês. Eu pago 1.000, você paga 1.000. Tá ligado? Conta de água, é mais barato. Geralmente vem R$100. Se dá 50, eu dou 50. Né não? Quem quer fechar essa boa comigo? Jogar Free Fire. Pô, chegou um evento novo. Tem que recarregar R$200. Você dá 100, hein? Pegar um punho, entendeu? Uma parada mais pra frente. Freitas, te amo. Sou seu fã há muito tempo. Valeu, Matheus. Tamo junto, meu lindo. Obrigado pelo carinho, viu? Muito obrigado também, Sense Cheat. Me adiciona no Free Fire pra gente trocar uma ideia. Sou muito seu fã, quero falar um negócio pra você. Rapaz, eu achei isso meio ameaçador. O que você quer falar pra mim, boy? Eu tenho até medo. Você não mandou ID, irmão? Como é que eu vou te adicionar? Você não mandou ID, ô Sense? Aí não é burro não, menino. Rapaziada, falar pra vocês, eu quero comprar uma conta. Alguém sabe me indicar? Geralmente é vocês que me perguntam, né? Freitione, você indica alguém pra vender e comprar conta? Agora eu que tô atrás de alguém pra comprar. Porque eu vou comprar uma conta pra gravar vídeo, mano. Eu vou ter a minha conta pra jogar em live, pra subir ela de patente, pegar desafiante, mestre, elite, e eu vou ter uma conta pra gravar, porque essa vida de gravar e fazer live, subir ponto na mesma conta não dá. Pô, eu não saio do mesmo lugar, mano. Eu vou fazer live e tô Dima 1. Eu pego Dima 4, mestre, aí eu gravo, a conta vai pra Dima 2, e aí eu fico no loop infinito. Aí eu vou comprar, mano, vou comprar uma conta. Na verdade, eu posso pedir pra Garena me dar uma, né? Já que ela fala que é proibido comprar. Falou, é, meu irmão, se é proibido, eu tenho que dar um jeito, entendeu? Se é proibido comprar, o que, que eu vou fazer? Você vai me dar uma, né, ô mamãe Garena? Mano, eu lembro que teve uma época que eu comprei uma conta 1.200... Não foi 1.200. Eu acho que foi R$1.200, rapaziada. Paguei numa conta de Free Fire. Moleque, pensa numa conta que tinha tudo. Tudo que você imaginar. As armas que na época era muito rara, SCAR atributada, MP40 atributada, tinha tudo, entendeu? Só que eu vendi ela por 900, se eu não me engano. Porque a Garena não transferiu o banner, né? E eu tinha acabado de me tornar influenciador. Se fosse hoje em dia, eu jogava na conta esse banner. O cara lá, jab de banner, menino. Eu ia jogar naquela conta. Nossa, mas agora que eu já vendi, já era. Aí eu vou comprar outra agora. Mas é isso aí, família. Tamo junto. Muito obrigado aí, geral, que tá chegando na live. Compartilha em chat. Compartilha e deixa o likezão pra gente pegar a meta aqui, ó, de 10k. Fechou? Coisa linda. Vocês estão falando pra eu reagir ao GB. Faz muito tempo que o GB não posta nenhuma novidade. Eu tô ficando chateado com o meu parceiro GBzado, entendeu? O nosso amigo do entretenimento. O último Reels que ele postou do Free Fire foi a... Foi 2 de março. A gente já tá no dia 12, mano. Ou seja, 10 dias aí sem um conteúdozinho do GB pra nós reagir, rapaziada. O negócio aqui tá triste, viu? Live do podcast. Você gostou, irmão? Galera, fala um convidado pra eu trazer pro FreitasCast. Trazer um amigo, um influenciador, um... Vou chamar, sabe quem? O Nativa, mano. Vou chamar... Ah, não, velho. Por falar em Nativa, vocês viram o pau quebrando? Pau quebrando entre level up e natividade, mano? Cê é louco, o pau torou, ia ser... Quem não viu? Quem não viu? O negócio ficou doido, mané. Cadê? Entra no canal do level. Cadê? Level up. Cara, level tem dois canais, né? Quebrou, filho. Olha só. Aqui. Level postou um vídeo... Encontrei o Natividade na rank e isso aconteceu. Free Fire Mobile. Aí você entra aqui, ó. Ó. O Nativa comentou. Oxi, cadê? Agora pronto. Eu tô na tela errada, eu esqueci que eu troquei de monitor, rapaziada. Calma aí. Foi mal. Errei, fui moleque. Eu troquei, na verdade eu inverti os monitor de lugar. Deixa eu mudar. Monitor LG. LG. Ó, o level postou, encontrei o Natividade na rank e isso aconteceu, tá ligado? A partida que ele encontrou o Nativa, e aí ele mata, se eu não me engano, ele mata o Nativa em pack e depois ele vai matar o Nativa. Eu acho que é aqui. Quando é que ele vai matar o Nativa de novo? É só sei que ele pega e quita, viado, Nativa pega. Cadê? Viado, eu não sei qual que é a parte, mano. Mas, se você quiser fazer amizade comigo e cair comigo, só não fiz amizade com o Chico, né? Calma, mano. Cara, eu não tô achando a parte, rapaziada. Eu achei no início, né? Ele mata ali em pack e depois aqui, ó.
Aqui. Maê, rapaz. Viado, não tô achando, mano. Eu desisto. Vamos pros comentários. Eu desisto. Enfim, ele mata o Nativa em pé, que depois ele vai matar de novo e o Nativa quita. Aí o Nativa comentou. Boa, agora aposta as outras 5 partidas, já que tá 5-1. Tá ligado? Aí o Level respondeu. Sonhar faz bem e todo mundo gosta. Agora aposta quantos títulos você tem. Eu falei, tá porra, moleque. Aí, viado, eu tinha visto um comentário do Nativa, só que o comentário sumiu, entendeu? Que o Nativa foi lá e meteu uma vitimizada, né? Falou, agora aposta a humildade que você não tem. Aí o moleque deitadão na cama falando, caralho, o pau tá quebrando, filho. O pau tá quebrando, irmão, cê é louco. Mó da hora essa treta, parceiro, ainda bem que não é comigo. Queria achar a parte que ele mata, velho. Ele mata aqui, ó. Essa é a primeira vez. Ai, Natividade. Meu botequinho. Vamos ver, será que foi um pancadão, viado? Será que foi um pancadão de alguém? Aí a outra que ele mata é lá na pedra, só que eu não sei em qual momento da partida. Mas foi mó engraçado, viado. Foi mó... Natividade, diz da atividade que tá 5-1 pra ele, ó. 5-1, os caras tá quebrando o pau na ranqueada aí, meu parceiro. Você é louco? Level também tá on fire, filho. Level tá poucas ideias. Escaralhando geral. Ah, o editor cortou. O editor cortou a parte em que eu vou matar o Natividade pela segunda vez e ele quita na minha frente. Caraca, irmão. Pode crer, mano. Eu procurando. E aí, cara, tem que abaixar o salário desse editor aí, viado. Como é que, né, corta a cereja do bolo? Agora vai ter o Fight Music Show com o Nativa e Level Up. Tu é doido, velho. O negócio tá... O Level, ele tá porra louca. Ele tá atirando pra todo lado. O bicho tá igual uma arminha desenfreada. Tá ligado a arminha de pistolinha d'água quando tá... Tipo furada, entendeu? Ela atira pra todo lado, não tem mira. Ai, meu Deus do céu. Esses caras... Essas intrigas. Essas farpinhas... saudáveis, essas trocações. Eu já caí com o Nativa uma vez na ranqueada. Caralho, quem lembra, rapaziada, quando eu caí com o Nativa na ranqueada? Moleque, nós ficamos numa trocação infinita, mano. Aí os dois morreu pro gás. Lembra? Tava em live, aí esse botequinho caiu comigo, aí nós ficamos numa trocação infinita. Inclusive, eu mandei mensagem pra esse Zé Ruela, mano, pra gente marcar uma pladura. Ele falou, a gente tem que marcar... E some, rapaziada, por 3 meses, entendeu? Ele fala, bora marcar, e desaparece da face da terra. O cara me odeia, velho, ele não quer jogar comigo. Mas, enfim, deixa eu pegar meu celular aqui. Pô, alguém sabe dizer se tem alguma novidade no jogo? Aquele coelhão roxo, o coelhão amarelo já chegou? Eu acho que não, né? Ele pode ter chego na segunda, porque a Garena manda novidade de segunda a sexta. Mas no final de semana eu não sei, não. Eu nunca vi eles mandando itens exclusivos, tá ligado? Pros influenciadores. Geralmente eu acho que é só em dia útil. Deixa eu conectar aqui. Caralho, velho. Falei do Natividade, eu lembrei desse vídeo que o Levo postou. Nativa ficou puto, velho. Nativa... Ele ficou doido, mané. Joga com o gorila? Cadê o gorila, esse boteco, mano? Entrei no jogo, hein, chat. Juro que eu não volto nunca mais. Eu fui desligar o ar-condicionado pra fazer uma brincadeira aqui. Eu esqueci de ligar, moleque. Que calor da peste, mano. Que calor da miséria. Deixa eu ver. Ó, faz tempo que eu não entro no Free Fire, hein? Desde sábado, eu acho. Sábado não teve live, né? Por que sábado não teve live mesmo? Eu não lembro, mas eu acho que eu não fiz live sábado. Enfim. Deixa eu ver aqui, ó. Bastante coisa no correio, mas nenhuma novidade. Né? Quando a Garena manda alguma coisa, ela vem sem esses textos aqui, ó, tá vendo? Recompensa, admissão do passe, vem só o bilhetinho. Então não tem nenhuma novidade aqui, não. Ok, moleque, essa roupa aqui ficou chique, tá? Chique show essa roupinha que eu montei, com o peitoral do coelhão, all black, com o bonezinho azul pra trás, coisa linda. Só coletar o passe rapidão. E a gente já vai jogar um CSzinho pra dar aquela aquecida na mira. Zeramos o passe, hein, rapaziada. Nível 150, ó. Acabamos de zerar o passe e ele só encerra daqui 20 dias. Meu amigo. Tá facinho zerar o passe, né, velho? Você faz umas missãozinhas, ó, que eu nem coleto. Eu não fico focado em missão de passe, não.
Olha o tanto de coisa pra pegar. E eu já zerei já. E a temporada do CS, alguém sabe que dia reseta? Dia 1 do 4, daqui mais ou menos 20 dias, né? Dá pra pegar desafiante, rapaziada, olha só. Falta menos de 100 estrelas pra pegar desafiante no CS. Se a gente pegar mais de 100, pega Elite de Honra. E aí, chegando no 145, desafiante. Bom, vambora, né? Vamos atrás dessa meta aí. Deixa eu tacar uma partidinha aqui. Let's go. Freitas, passa o seu número que eu te mando um pix. Você é engraçadinho, né, Marçal? Seu sem vergonha. Olha lá, rapaziada. O cara tá achando que um genjutsu desse nível vai funcionar em mim. Que é meu número. Rapaz. Caralho, moleque. Olha os caras. FX29. Olha o nome da lenda ali. Meu Deus do céu. Das duas, uma. Ou a gente vai dar uma pisa ou a gente vai tomar uma pisa aqui. Primeirinha do dia, rapaz. Primeirinha do dia, então tem que dar aquela aquecida na Sense. Tô meio duro ainda, nem joguei hoje. Cara, eu tomei banho, meu dedo tá molhadíssimo. Tá muito longe, é difícil de grudar a mira nele. Os caras só correm, velho. Por que eles não param pra dar tiro? Tira aí, pô. Tira aqui, ó. Viado, matei o cara. Olha lá, uma kill, 60 de dano. Matei ele na 1, 2, 4. Coisa boa! O cara tava um tiro, aí. Pegou a Mac 10. Eu não sei se foi uma boa ideia pegar a Mac 10, não, porque meu dedo tá molhado, eu acabei de tomar banho. E a mira dela é muito leve, né? Eu acho que eu devia ter pego uma Thompson, devolver. Boa. Porque a mira da Thompson já é um pouco mais dura, tá ligado? Deixa eu aumentar esse brilho aqui. Cadê geral, hein? Posso botar a cara aqui não, senão eu tomo um tapa de desert. Mano, eu vou rushar, hein, rapaziada. É desert contra Thompson, velho. A gente ganha no rushadão. Aí, ó, tem nem como pra ela, tá ligado? O único jeito dela me matar seria se ela encaixasse um tapão. Ou se eu pinasse muito, ou ela encaixava um tapão em mim, entendeu? Cara, e será que eu lutar com o Gil e tirar alguém do sério aqui, chat? Alguém dá um suporte aqui em cima do telhado? Alguém dá um suporte aqui em cima do telhado? Não tô ouvindo nada que esse cara tá falando. Cara, ele vai ficar muito brabo, chat. Essa foi fácil. Relaxa que eu tô contigo. Filha da puta. Tá travando. Calma, pô. Tá travando. Já dei com você. Valeu. Tá travando. Cara, o cara foi na maior humildade, velho. Cara, eu cheguei aqui. Cara, quase que eu morri pra ela, velho. Não acho que ela fez isso aí. Mandou logo um bandeirão, meu time tá meio afrontoso, né? Tô vendo. Chegando aí. Casa L. Tá os dois. Ô, oh, roubaram, hein? Ai. Pulou aí, pô. Vai, minha. Caralho, eu tô com a pior mira do mundo. Olha! O cara vai matar nós três, mané. Bichão sentou o dedo de balbal. Ô, minha kill! Ah, não, não fui eu que matei, não, verdade. Vai, meu parceiro, confio. Relaxa que eu tô contigo. Será que eles escutam eu falando morto? Tipo, essas mensagens assim, ó. Um bagulho, o cara tá xingando até agora.
mano. Eita! Caralho, o cara mandou uma reboladinha. Mano, o cara ficou muito brabo. Ele tá até agora xingando o chat. Que eu travei ele no pneu lá. Agora eu pego uma Mac 10. Esse mapa aqui, a Mac 10 é boa. Porque, tipo, vai estar todo mundo colado ali no container, né? Aí você pula botando. Entendeu? E aí, Emily? Freitas, eu fui corna? Ô, louco, hein? Que desabafo, mano. Pô, melhoras aí, velho. Eu já fui corno uma vez, que eu saiba, né? Quando eu era, tipo, pô, criancinha ainda. Mas como eu falei, que eu saiba. Cara, eu morri muito. Muito cara aí, velho. Valeu. Relaxa que eu tô contigo. Matei, quer ver? É o Freitione, né, vida? Vai tomar logo o bandeirão. Não gostei desse nick, não. O nick do cara é Eka iPhone. Não tô entendendo o problema dele com os iPhones. O cara é iPhone fóbico, mano. Vem para aí. Freitas, eu te amo. Sou seu fã desde 2022. Valeu, Raul. Você tá Raul, hein, bigode? Tamo junto, irmão. Obrigado pelo carinho, viu? A placa velha desconectada aqui tá estressando, já tá ficando brabo, hein? Piado, eu não vi o cara, mano. Olha que molecada doida da peste, olha isso. Boa. Aí meu time joga, tá? Meu time joga muito, irmão, vou te falar. E ainda perderam esse boteco, ó. Bora, meu time, amassa. Aê, ó, meu time joga com classe, entendeu? Os caras apelam, mané. Só porque tá tomando uma pisa, puxa balbal e bisão e fica dando peito. Aqui a gente joga na categoria. É só tapa de Mac 10, só capa de desert. E ainda ganha com classe, com uma gameplay avançada. Olha só que coisa linda. Começamos com aquele daquele jeito, rapaziada. Quase que eu peguei MVP, né? Fiz 6 killzinhos aí, o Selfit. É, qual é o nome? Selfit Key. Nome de doido. Fez 7, uma killzinha na nossa frente. Mas pelo menos ganhamos, né? Melhor do que perder. Vambora, vambora. Valeu, tropinha que tá sintonizada aqui, que geral que tá assistindo no YouTube, tamo junto. Fechou? Eu não consigo ver quantos simultâneos tem, eu acho que só aqui, ó. Ih, nem tá aparecendo pra mim. Vou pegar o G18. Deixa eu tentar atualizar essa página. Juro que eu não volto nunca mais. Tchau, tchau, TikToker. Aí, ó. Visão freitola. Visão nada. Logo mutei também. Tô zoando, deixa eu desmutar. Freitola, o homem. E aí, Freitola, meu bebê? Meu gostoso. Que delícia. Meu negão. Que safado. Vai morrer pro drop, cara. Quarter kill do homem, hein? Sozinho. Não, os caras, pô. Os caras telou pra tentar fazer amizade, viado. Esse fast então. Aí, ó. Sabe que vai perder, né? Não, tem que vir trocar um tete, rapaz. Se quiser telar, você vai ter que bater de frente. Preciso de equipamento. Quem mandou cair no time errado? Vambora, mano. Fala, Leandro!
Ai. Viado, o cara me matou com a 1-2-4. Mano, vocês são meu fã, né, mano? Tudo que eu começo a usar, vocês usam também. Sai daqui, doido. Valeu. O cara fica deitando, velho. Deixa eu pegar essa desert. Ai, meu Deus, quase que eu morri. Ai, ai, ai. Acabei de ver um tapa muito bonito aqui. Vambora, galera. Valeu, Vitor. Tamo junto. Daqui a pouco eu vou jogar ranqueada, chat. Mapa aberto. Só dando uma treinadinha no CS aqui, porque eu passei, pô, final de semana sem jogar, né? Se eu for pra ranqueada agora, vai ser live do morto. Preciso de equipamento. Bora. Quantas killzinhas? 5 kills, ó. Meu time vai ter que correr muito pra pegar esse MVP, viu? Eu esqueço que esse inalador aqui não é energético. Caralho, como é que pegaram essa kill, mano? Morri pra Alp, brother. Boa. Quem é que tá de Alp? Tem alguém dando tiro. Que isso, não entendi, foi nada. E aí, Mayara, salve pra você. Alguém pegou uma arminha aí? Valeu, meu PC. Quem vai pegar MVP? Pega nada, filho. Eu tô com 5 kills aí. Ai, tá. Vou jogar sério agora. Vou ter que te jogar sério, né? Eu tava brincando, velho. Abre o olho, Freita. Abre o olho. Tá abrido. Relaxa. Eu vou chegar poissando geral, filho. Manda botar a cara naquela janela. Vou chegar lau, lau. Igual um maluco. Vai ter logo uma quadra aqui bolada. Já logo tranquei a janela. Ah, vou nem subir, velho. Loucura, mano. Mano, os quatro. Ah! Salva aí. Ele não é doido de rushar. Ah, rushou! Valeu. E ah, que cara burro, velho. Vai pegar meu MVP nada, rapaz. O MVP é meu e ninguém tira. Boa. Quase 60 estrelas, hein, chat. Tamo subindo, subindo muito. E aí, LR, tamo junto. Salve pra você, mano. Live do Buia? Será? Será que hoje vai ser só Buia, rapaziada? Cai com quem? Deixa eu ver. Cai com a Juliana, ó. Ô Juliana, traz uma caixa de cerveja que eu bebo, que eu bebo. Contra quem? Esse Fael aí acabou de jogar comigo, né? Será que ele é telador, rapaziada? Se for telador é novo, porque eu não lembro do nick dele. Ó, minha habilidade tá carregando. O cara tá apressado, né? Quer fazer kill logo ele, ó. Ih, errou, hein, rapaz. Freitas, eu tô caindo sem querer com você, nem porque eu quero. Ah, nem vi que o Xoxal tava aqui, velho. Caralho, que finalização, hein? Meu time todo aqui em cima. Pegar minha kill, oxi. Boa, falta só um. Valeu.
É mais difícil do que parece. Vambora, hein, turminha, pra cima. Manda um salve, sou membro novo. Salve, Gilberto. Tamo junto, meu mano Gil do Vigor. Caralho, mané, como é que pode, né? Eu dou os capa mais difícil pra na hora do mais fácil eu pinar desse jeito. Mas acontece, sabe por que eu pinei? Porque ele tava de costas pra mim. Eu não sou um tipo de jogador que pega o meu oponente desprevenido por trás. Eu não gosto de pegar os outros por trás, né? Por isso que eu dei os tiros só de aviso, só. A bisão véia forte, menino. Cê é louco. Ai! Ah, morri como? Cara, é xau xau, cê é o pior foiceiro que eu já vi na vida. Maluco, os cara tá de carga extra, velho. Quem é que tá de carga extra? Eu escutei uma carga. Será que era do meu time? Nossa, agora ferrou. Jogar de cheiradeira, né? Tamo pedra de loot. Eu tô com o carregamento errado. Isso daqui que eu tô usando de token é pra jogar ranqueada. Caixote de armadura, super energético e velocidade. Não é legal pra jogar CS, não. Desculpa pela demora, tava assistindo a Champions League. Tava tendo jogo hoje, rapaziada? Eu sou desligadão no futebol, mano. Quem tava jogando? Viado, que isso? Eu vou parar de rushar, mano. Morrendo igual boteco. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. O cara tá me encarando aqui. O moleque tava me encarando aqui, hein? Não gostei não. Arsenal e Porto. Pode crer. Rapaziada, falar em Champions, mano, eu tô jogando muito FIFA, tá ligado? FIFA 24. Eu tô ficando bom, chat. Eu não tinha noção nenhuma de como jogar, do que fazer, mas eu tô ficando pro player. Juro. Obrigado pelo sub, Art. Seja bem-vindo, mano. Um mêsinho aí, né? Na verdade, o primeiro mês. Chat, é o primeiro sub da live? Eu acho que é, né? Eu habilitei a função de sub, né? Que é tipo um membro aqui da Kick. Só que eu ainda não personalizei, velho. Ah, na Ed, por que você colocou seu nome de arte? Na Ed, tu gosta de uma plataforma, né? Você só assiste. Se eu faço live no YouTube, na Ed não me assiste. Na época da Roxinha lá, ele tava toda live. E agora aqui na Kik ele voltou a assistir. Eu vou colocar o escudinho do sub e os emotes. Eu mandei pro designer personalizar vários emotes, tá ligado? Do canal. Tipo, capota, lixo, buia, zero foco, essas paradinhas, tipo... Como é que eu posso dizer? Usando a minha imagem, sabe? Acho que esse foi o gelo mais feio que eu já toquei na minha vida. Ô, caralho, nem vi tu. Coisa boa. Que isso, Jesus? Ah, não, viado. Ah, não, viado. Eu vou morrer aqui, velho. Que isso? Você vai perder, você tá ligado, né? Você sabe que você vai perder, ô Limone? Limone. Meu time também tá a pedra, viu? Ô, Chachau. Você fica me telando pra fazer zero de dano, velho? Tá de brincadeira? O cara mandando bandeirão de guilda pra mim. Pô. Bora reagir, meu truta. Vambora, chat. Vou até sentar direito agora, porque o maluco mandou um bandeirão de guilda pra mim. Levei pro pessoal. Jogando malzão nessa rodada aqui. Bora juntos! Na outra eu joguei mal bem, não tô entendendo essa inconstância. Aí, ó. O boneco pulou errado. Era pra pular movimentando, entendeu? Ele pula e para.
Quase que eu morri. Ah, que isso, pô. Que isso, mano. Que isso. Não, não, não. Vai levantar minha kill lá. Ah, sacanagem essa bomba, viu? Pô, meu parceiro, não tem como, brother. Vou começar a jogar de visão também, não aguento mais morrer com essa arma. Chachau vai fazer o nome agora. Eita peste, moleque, que pedrada. É, rapaziada, chuva de F aí no chat. Chuva de F, porque nós vai de arrasta pra cima. Blau, low, low. Perdemos, galera, perdemos. Vacilei, joguei mal essa daqui. Não sei o que aconteceu comigo, entendeu? Mas mesmo assim eu ainda fui MVP, isso significa que o meu time tá pedra, tá ligado? A minha equipe aqui precisa treinar, melhorar. Que nem só de um homem vive um time. Entendeu, pessoal? Melhoras, mano. Saco, velho. Ah, o Xaxau de novo, mano. Caralho, Xaxau, que isso aí, cara? Ê, Xaxau! Calma, Freitas, voltei. Agora nós ganha. Não, você é louco, velho? Você vai ficar me telando pra nós ficar perdendo? Não sou o Xaxau, calma. Ó lá, o Caim contra o Dan. Você vai perder pro Dan? Dan. Não, ah, o TX tá aqui também, cara. Meu Deus, perdemos. É, perdemos. Ah, o Xaxau fez 0 kill na outra, o TX. É, meu celular tá travando. Não, quando eu tava aqui, nós ganhou. Quando eu saí, você perdeu. Claro que nós ganhou, eu fiz 7 kills, pô. Eu fiz 6. O Xaxau tá afundando, viado. Fiquei por trás de tu, Freitas. Ah, as ideias, velho. Meu celular tá travando. Meu celular tá travando. Pô, aí, quer ficar telando, TX? Corre. Eu acho que o meu celular aguenta duas coisas ao mesmo tempo. YouTube e jogar. Ah, tem um cara aqui? Eu não paro de relar meu kit nem a pau. Ah! O boneco tá voando, mano. É, vou matar esse cara, vou nem rilar mais. Volta. Ah, meu Deus. Tô aqui, valeu. Caralho, quase que eu morri. Tô daqui. Bora então. Tu vai ficar doente? Olha o cara aqui. 116 aí. Eita. Um tiro do drop. É, esse cara é meu, velho. Ele tá um tiro, mano. Aí, ó. Ainda peguei a kill ainda. Misericórdia. Tchau, tchau, né? Como sempre, nada muda. Ó, vou te falar, tá triste, velho. Preciso de equipamento. Eu não vou ficar carregando filho dos outros no CS ranqueado, não, viu, velho? Quem tem filho barbado é gato, irmão. Fala, TX. O Freitas acho que eu jogo no iPhone. Não trava. No iPhone. Né, Freitas? Fala, Xaxau, tá guardando pra jogar contra. Aham, tô caindo. Meu Deus! Ai, amado. Valeu. Ó, minha habilidade tá carregando. É, quase morri pro drop. Biblioteca, biblioteca. Aqui, biblioteca. Meu Deus. Boa, tchau, tchau. Aqui o bagulho ficou doido. Sai, Frita, sai. Sai que é meu. Ah. Vai que é sua! Ô, ô. Ô, mano, meu time, papo reto. Não precisava nem vocês terem vindo. Vocês acham que eu vou morrer pra bosta de Danvia? Pelo amor de Deus, mano. Esse cara sabe nem jogar Free Fire, esse Dan aí, doido. Pedra demais. Isso, nosso monstro. Ele é o que, seu TX? Meu parceiro. Não, não, Dan, fala. O Dan tá contra, né? Tocando pra ele falar, ele tá contra. Esse estelador é tudo maluco, também. Rapaziada. Os caras tem uma máfia, velho. Eu acho que esses caras jogam numa game house. Estelador, eu acho que eles têm uma game house, chat. Oh.
Ai. Morri. Tem cara direito aqui. O cara é emocionado, velho. Tomou só uma estrefadinha. O doidão sumiu. O doidão aqui tomou só uma. Tem capa aqui? Dei capa. Ah! Morreu ainda. Eu sou o melhor. Triple aí, kill. Aí, tu foi MVP na outra, agora é minha vez. Vamos não, querer. MVP é mérito, entendeu, velho? Se você não matar ninguém, não tem como. Eu tô com 5 kills, rapaz. Sabe quem vai ser MVP? Tchau, tchau. Aí, ó. Nosso monstro, uma kill. E aí, tchau, tchau. Ele vai falar, ah, você acha que eu joguei iPhone, né? Vou estar invocado no Jiraya. Ele fica abrindo 5 páginas, telando 6 lives e a culpa é do celular. Já foi de 45 aí no meio. 150, boa. Calma, os caras pelou, velho. Os caras pelou, velho. Calma. O cara apelou, rapaziada. Tava tomando uma pizza do nada, o moleque me senta o dedo de Mag7. Que isso? 60 estrelinha, hein, frente. Olha, MVP, nada muda. TX meu filhote, entendeu? Tem que me pedir benção. Enquanto eu tiver no time, ele não vai ser MVP. E esse time aqui, mané? Relaxa, eu tô contigo. Ai, quase que ele conseguiu salvar, velho. Fica sussa, tá na mão. Tá na mão. É, 2x2, tá difícil não. É que os caras tá tudo de M500, né? Tem que ruxar. Catanada nele? Diabo de move que é essa aí, cara. Que isso, meu Jesus. Que é isso, irmão? O cara tá correndo mais que a peste aqui, olha. Ai, não é lenda não, menino. Passa a Sense, Freitas. Galera, vou começar a vender minha Sense, mano. 10 real. 10 real o quilo da sensibilidade. Aí, ó. E preta. Cara, esse moleque é bom, viado. Esse maluco aí é talentoso, viu? Ainda bem que tá no meu time. Tem alguém falando meu nome? Obrigado, o Jerical aí. Ô, eu assisto a live todo dia, mano. Ele nunca me responde na live, vai. E olha que eu nem tô telando ele, né? Será que ele tá em live? Eu não, vou ver depois. Cara, o cara me deixou fracão, viado. Claro que eu respondo, você é doido? Eu vi depois, pelo menos ele telou meu capa. Depois eu vou pegar lá. Morri pra caralho! Derrubei um, time! Calma aí. Deu uma segurada aí. Porra, mané. Que isso, viado? Tomando muito tiro. Chat, mato ninguém, viado. Até mutei a calma porque os caras vão me xingar. Eu sou um peso morto pra esse time aqui, velho. E eu tenho a... personalidade não. Eu tenho a... autoestima baixa, velho. Os caras me xingar, eu fico tristão. Vamos ver o recruta. Eita peste. Boa! Pra quê, né? Pra que jogar se eu posso ser carregado? É muito melhor. Não cansa.
Entendeu? Não desgasta a mente. É só morrer e deixar meu time fazer o resto. Resources here. Dá um gelinho aí, tropinha. Valeu. De equipamento. Valeu. Aí sim. Bora, bora, chat. Deixa eu sentar direito aqui. Que agora eu vou amassar. Agora eu tenho loot. Resources here. Esse pulinho puxando o capa é muito roubado, velho. Acho que ele cai, hein? Caralho, mano. Inimigo à vista. Valeu. Eita, poxa. É, eu tô com zero kill, chat. Eu sou horrível. Pô, eu tô jogando... Eu joguei 4 partidas de CS. Uma eu fui bom, na outra eu fui pedra. Na outra eu fui bom e nessa eu tô pedra de novo. Não tô me reconhecendo, velho. Não sei o que tá acontecendo. Cadê a constância? Vambora, hein, galera. Deixa o likezão aí, ó. Metinha 15k, velho. Esqueci de pedir pra vocês deixar o like. Mas geral que tá chegando na live, clica no gostei aí, fechou? Mano, eu vou rushar, velho. Ai, não quebra jeito nenhum. E é um desafiante, é. Não entendi não, ué. Eu usei essa pistolinha de gelo aqui, atirei, só que o gelo não saiu. Eu achei que tinha largado. A arminha de gelo também engasga? Cara, que viagem, mano. Fui rushar no cara, quase que eu morri no de bocão. E aí, Vitinho, salve meu parceiro. Obrigado pelo membro, irmão. Boa, boa, vambora, hein, rapaziada. Eu acho que essa é a saideira. Que isso, cara? Eu fui expulso da partida? Não tô entendendo. Não querem deixar eu jogar, ué? Freitas é boot. Caralho, só os telador aqui, moleque. Que isso? Só dá peito, é boot. Isso nunca funciona, né? Carai, que kill bonita, mano. Fui acompanhando o cara até o tapa. Eita, mandou logo um bandeirão de guilda ali. Falta um, hein? É, o cara quis dar kill não, ó. Os caras levam a sério, né, o CS? Parece que, sei lá, é campeonato. A kill dele vale 3 pontos. Aí ele pega e morre pro gás pra não dar ponto pro time inimigo. Pra que fazer uma parada dessa, hein? Tá carente, compra um Rams. Preciso de equipamento. Vambora. Meu botão é 40, rapaziada. Tamanhozinho de botão 40.
Preciso de equipamento. Quem é que tá me telando? É bugado, né, no CS? É pra contar no Wolfra. Caralho, o cara é racudo, velho. Genial. Valeu. Ih, cara aí. Gelo, gelo, gelo! Achei loot! Achei loot! Viado, que isso? Achei loot! É, doutora, você se ferrou aí, hein? Valeu! Você se lascou aí, foi querer farpar ao invés de finalizar? Pegar... Ih, não tem Mac 10, hein, ô chat. Jogar de P90. E um gelinho. Vambora. Valeu. Burra demais, uai. Vai, vai, vai. Mas deixa eu cancelar essas mensagens de voz. O cara falando muito. Morri. Caralho, que arma forte, mané. Ah, droga. Tá com gelo, família? Moleque, tomei uma cargada nas costas. Nem joguei. Qual é a DPI? Eu não mexo na DPI, não. Nossa, ele matou ainda, mané. Caraca, essa daqui foi boa. Cada round que passa, a gente tá mais liso, ó. Tem dinheiro pra comprar nada. Só tem um gelo. Eu vou jogar de P90 aqui em cima. Bom que se alguém passar, eu abro o mira e rajo. Achei que ele não fosse pular. Cara, em todo lado, mano. Ai, tô sem gelo. Pô, irmãozão, você amassou, cara, aí. Não, ganha dele, fica em paz, velho. Faz teu jogo. Morreu. Mas tá bom, amassou, amassou. É aquela unicórnio ali em cima da casa quebrou nossas pernas, né? Vambora. Depois dessa partida aqui tem ranqueada, rapaziada. Vambora, hein. Live do Buia hoje na rank, mano. Vou dar a vida. Ô, oh, vontade de ser escanudinho. Ah, tá. Só sede bem devagarinho. E aí, meu time, os caras tá encostando, hein. O negócio tá ficando perigoso. Eu subo. Sou doido. Ué, trocamos de lado, é? Meu Deus. Ah, essa dinossauro aqui é uma miserável, velho. Só ela que mata nós desse jeito. Sai, meu parceiro, o cara vai me matar ali, ó.
Marquei aí, turminha. Boa, meu time. Vambora, rapaz. Pra cima. Ih, plaquinha velha, mas tá dando trabalho já, hein. Valeu, valeu, valeu. Treze de capa? Você viu, velho? Por isso que não vale a pena. Você puxa a capa no cara, arranca 13 de dano. Cancelei um aí. Cima, coisa linda. Vambora, meu chat. Hora da ranqueada, a hora que o filho chora e a mãe não vê. Entendeu? Live do Buia hoje. 62 estrelas. Eu vou começar a focar no CS, viu? Pra pegar desafiante. Será que eu consigo alguma coisa além daquele banner do avatar e tal, de desafiante? Eu poderia ganhar uma skin, né, velho? Seria legal se tivesse uma skin de desafiante por cada temporada. Igual ranqueada, tem banner pra mestre, skin pra mestre, né, o colete. Mas devia ter pra desafiante, uma patente... Não é que é difícil de pegar, mas demora, né? Demora muito pra você chegar lá. Tem que ser melhor recompensado, na minha perspectiva. Vambora. Jogar uma ranqueada agora, esconder a tela pra, pros caras não conseguirem cair junto. Não dar aquela atrapalhada, né, no Freitones. E enquanto isso, vai deixando o likezão aí, rapaziada. Lembrando que a metinha é 15 mil likes. Coisa boa, livezinha de começo de semana, terça-feira. Terçou, bebê. Que isso, Pedro? Chapoca de narina? O que, que significa isso? Você é louco, meu parceiro? Chapoca de narina. Primeira vez que eu vejo essa frase. Sua batalha, seu estilo. Battle Royale. A garganta tá ruim, viu, velho? Eu também não facilito, né? Garganta ruim tomando água gelada e no ar-condicionado. O ar-condicionado eu até entendo, porque não tem como fazer live, jogar sem ter um arzinho, entendeu? Senão o celular esquenta muito. Mas acho que a água não precisaria ser gelada. Que aí piora. Cara, caiu o cover ainda, velho. Aí não é cagado não, menino. Por que esse pessoal cai aqui e vai lá pra aquela pedra, hein, velho? Eu fico morrendo de curiosidade. Bem na hora que ele correu pra trás. Não tô entendendo o alecrim dourado. Ai, um tiro. Recua, né? Um tiro. Pinadeira do diacho, moço. Que isso, cara? Isso daí é parafal, né? Tô de colete 1. Olha o dano dessa bomba. Tem alguém rushando. Morri.
Cara, que cara chato, velho. O moleque tá muito forte, chat. Esse daqui já tava muito fraco, já. Boa. Capinha nível 3, Scar nível 1. Vou pegar Scar. Tem gente aqui em cima, né? Carapina, aí sim. Carapina é coisa boa. Cunhado, esse daqui foi no susto, tá? Nossa, na hora que eu virei e vi o cara, plau! Só uma pedrada. Bom, como tem cara aqui em cima, eu vou comprar um portalzinho pra subir. E o miserável tá passeando ainda, fazendo graça. Quer me estressar ele, ué. E agora? Iado, não tem ninguém aqui não, é? Nossa, explodiu o maluco. Pior coisa do mundo, você mirar na cabeça e a mira puxar pro peito. É o que mais acontece quando você faz isso. Não tinha nem como, né? Tem alguém ali, ó. Rapaziada, eu jurava que eu tinha escutado alguém aqui em cima. Ó! Você é louco, Juliano? Era você, né, seu danadinho? Eu, galera, é, não só pra sub, né, da Kiki, mas também YouTube, Superchat, membro novo, a gente tá trabalhando, né, eu com o designer, a gente tá trabalhando nas alert box, que são as caixas de alerta, né, quando alguém mandar um membro vai aparecer na tela, fazer um sinal, quando alguém se inscrever também na Kiki. Pra quem não sabe, a gente faz live na Kiki, o link tá fixado aí no chat do YouTube, tá bom? É do nosso perfil lá, quem quiser assistir. E aí tá personalizando tudo, mano. Então vai ficar bem bonitinho. Sai fora, velho. Bizão é muito bizarra. Vai pegar cover no meu gelo não, Freitas. Você é louco? Meu gelo, minhas regras. Caralho, mano. Esse cara morreu muito roubado, tá? Por quê? Eu matei ele dali, ó. Onde o loot dele tá. Ou seja, na tela dele, quando ele fez isso daqui, ele morreu nesse posicionamento. Tipo, e eu tinha atirado nele muito antes. Isso acontece muito comigo, de eu morrer, mesmo depois que eu pego o cover, depois que eu já tô protegido, eu pego e morro atrás do cover, entendeu? Porque o delay do Free Fire é muito alto. O servidor do Free Fire é horrível, velho, pra jogar online. Aparece lá o ping, 17 milissegundos, mas não é, velho, nunca na vida que o cara morreria atrás do cover daquele jeito, se o ping fosse realmente esse. O cara levantou os braços. Que susto. Mas 100 de dano? Não, isso tá errado, Garena. De carapina, era pra ele ir de arrasta pra cima. Como é que você faz isso com minha carapina, velho?
Ai, carinha difícil de matar, viu? Duro na queda. Duro de matar. Em breve nos cinemas. Deixa eu marcar um alvo aqui. Tem gente aqui, ó. Morri, velho. Kael, esse daqui é o pior tipo de pessoa pra você enfrentar, mano. Aquele cara que não heal kit, tá ligado? Independente, você deu 30k nele, ele não heal kit. E aí você vai rushar achando que ele vai se defender? Não, ele revida. Doido, doido, doido da cabeça. Aí quase que eu morro. Na hora de criticar o level up, você reage. Na hora de ver o pedido de desculpa do cara, você nem liga. Ô, Messi, é melhor que CR7? Eu e o Level tem meu WhatsApp e eu tenho dele. A gente trocou ideia no WhatsApp, entendeu? A gente conversou no privado, mano. Fica tranquilo, tá? Dez killzinha, hein? 8 vivos. Ai, cara, o pau mole roubou minha kill, cara. Que cara miserável. Ele é chato, viu? A tela do meu celular tá muito molhada. É, pau mole, a vida não é um morango não, irmão. O cara que tava ali fora, ele correu pra cá, mano. Só que eu acho que eu não consigo mais encontrar ele agora. O pessoal desaparece de uma forma. Eita peste. Jesus Cristo. Que isso? M10 nível 3, mano. Eu peguei distância achando que tava arrasando. Caralho, mano, o Rael, ele é doente, velho. Ele só sabe dar peito, segurar dedo. O cara tá em cima do negócio. Então toma aí, ó. Caralho, viado, que cara doido. O cara veio maluco. Será que ele vai estar naquela casa? Ah, eu tenho bagulhetes, né? Ah, impossível localizar o alvo da lista. Pra que eu tenho essa bodega aqui, então? Oh, marcou. A Rubi. Ela vai ficar camperando naquela casa infinitos. Ela não tá nem na casa.
Tava lá na negativa. Olhei. Ué? Ela voou? Acho ela voou de chupetinha. Caralho, a mina dando a vida. Correndo muito. Minha nossa senhora, quase que eu morri, mané. Deus é mais. Ai. Buia! Não, eu fui todo, né, todo bacana, fazer um entretenimento com a Ruby, ela de carga extra, não é carga extra o nome dessa arma, é Trogon? Quase me levou de rasta pra cima, mano. Que isso, 15 killzinha, coisa boa, vambora. Dá ali na próxima. Trolei, mano. Trolei os teladores, deixa eu esconder tela, chat. Deixa o likezão, família, acabamos de bater a meta de 15 mil likes, vamos pra próxima. Cara, o boné doeu a cabeça agora, viu? Ele fica amassando aqui, ó, essa bolinha. Aí eu coloco o fone ainda. Acho que assim tá melhor. É, mano, o cara mandou vintão, mano, é pra me xingar. Sair rapidinho da live. É, Ana, você perde as melhores kills desse jeito, viu? Não pode sair, tem que ficar na live. Manda um salve, sou seu fã. Salve, Souls! É nóis, irmão. Todo dia na live aí, hein? Tamo junto. Sua batalha, seu estilo. O volume tá baixo? O volume do jogo, rapaziada, tá baixo? Vocês acham que o som do jogo tá baixo ou tá bom? Qualquer coisa eu aumento, né? Colocar um filtro aqui de ganho. Tacar o áudio lá pra 50 mil. Tá de boa. É, porque se eu pegar uma Scar sem silenciador, já sabe, né? Aí esquece. Esquece! Sabia que ele ia morrer, velho. Mas o que aconteceu aqui? Cadê o cara? Mas você é louco? Você é louco? Maluco aqui não é amigo não, velho. Ele tava tentando matar o brother que eu vi. Vou jogar de Trogon nesse começo aqui até achar uma Mac 10, uma OMP. Melhor que tá tendo. E aí, Tur, você vai ficar papando minha kill, seu canalha? Boa. Black N44, olha. Caralho, que pedrada, chat. Essa daqui foi doída. PH Black. Mano, dropa as moedinhas.
Que isso? Ele primeiro atira e depois deita, olha. Ele atira e depois deita, irmão. Vai vendo, folgado, né? Primeiro atira, depois pergunta. Caralho, olha essa Mag 7, velho. Blow, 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 blow. Quase morri muito agora. Vamos lá no alvo. Será que você deixa eu participar? Salve, TRzinho. Tamo junto, meu parceiro. Obrigadão pelo carinho, hein? Deixa eu pegar o... Qual é o nome dele mesmo? PH Black. O cara vai correr muito, rapaziada. Ferrou. A gente não alcança ele, não. Tem uma moto aí, um carro... Uma chupeta, um portal, sei lá o que for. Bom, talvez daqui eu consiga matar ele. Cara, ele pegou por trás da guarita, velho. Que cara miserável. Ô, oh, rapaz, você é louco? Calma aí, cara. Deixa eu lutear aí, ô Tuzinho. Viado, os caras se matando, velho. Que isso? Eu dei 3 tiros no Tur pra ele, né? Porque, pô, eu mato o cara. Os caras chegam no loot e rapa tudo. Aí o irmão aqui também foi cobrar ele, tá ligado? Só que ele não deu 3 tiros de Mac 10 igual eu fiz. Ele deu 3 tiros de Trogon. Aí, meu amigo, o fim é triste. Opa! Agora sim. E aí, meu amiguinho, você quer dar um rolê de Uber, mano? Ativar o modo caminhão psico? Calma aí. Bora. Buguei. Agora é só lapada. Mano, de carapina isso é muito roubado, chat. Porque a mira gruda, aí você dá capa em todo mundo e sai matando geral. Aí, ó, já tem uma vítima aí pra nós abater. Ih, não tá dando mais pra atirar, não. Removeram. Caralho, mané. Meu Deus, cara. Usar um energético e jogar pra cá, pra baixo. Muita gente aí no aberto, velho. Meu Deus, irmão. Cara em todo lado, velho. Pronto, é. Amassamos, né, doutor? Ah, os caras come... Esse moleque... Gente do céu, eu já não tenho mais peito, literalmente, pra... aguentar essas situações aqui, não. Não, literalmente, olha o meu colete. Esse é bom, hein, parceirinho. Você é meio capudo, né, dog? Ah, agora é você. Um tiro, velho.
Que isso? Cara, o celular até travou. Já tá travando muito meu mobile, Pocket Mini J1. Deixa eu comprar um reparador de colete. É o Mac. Vamos voar nele lá de chupeta, hein? Roubei aqui o chat. É, pelo conteúdo, né, parceirinho? Você tá ligado? Quebra esse gelo aqui, irmão. Cuidado com essa troga aí, doido. Você é louco. Celular de 1900 bolinha? Então toma outro. Tomou dois cerol na cara. Cancelado duas vezes. Mira não gruda, tá muito longe. Caralho, viado. Aí, ó, só tapa, tá vendo? Diga. Eu quero, eu já tenho, rapaz. E aí, Gabriel? Salve, irmãozinho. Não, vou voltar mais não também, deu preguiça. Caralho, mané. Veio três seringa em uma única caixa de uma vez. Por que o meu alvo tá parado? Será que caiu a net dele? Não, ele tá trocando tiro, acabou de morrer. Moleque, te falar uma parada, mano. Já troca de arma que eu não vou x1 contigo com essa troca ou nunca. Falta um, hein. Eu só tenho um inalador energético, na real. Deixa eu tacar um drone pra ver se eu acho ele. É, o cara deve estar bem escondido. Tá de Alpe, a lenda? Deita a tática de guerra, fingiu que foi, voltou. Mudinho V4. Bordoada da peste, mano. Vou de Alpe, vai. Perdi, rapaziada. Vocês já sabem, né? Freitione de Alpe, já era. Bora, X1, lenda. Eu e você num tete insano aqui. Let's go. Let's go, baby. Viado, pera aí, viado. Pera aí, viado. Pera aí, doido. Não, deixa eu viver, deixa eu voltar, você é louco? Chat, que isso, mano. Vou jogar sério agora, vai. Vou jogar sério, tá? Vai ter zaralhação aqui não. Não vou jogar de Alpe mais não também.
Bora. Cadê ele? O cara quer ficar perto de mim, esse canalha. Olha isso. Ele vai tacar o cerol dele em mim, falei? Eu devia ter tacado o meu antes. Só que não deu tempo. Proibido granadas. Você vai tomar do wing. Opa, o gelo acabou. Caralho, eu morri muito. Viado, eu não tenho vantagem, mano. Morri. Que isso? Vai voltar não, vai voltar. Que troco forte no diabo, menino. Você é louco. Blow, blow, blow. É um blow, blow, blow. Eu fico com um de vida toda hora. Minha nossa senhora. Cara, ô, Tur, ele te matou, Tur? O que aconteceu, irmão? Teve uma briga de irmãos aí, velho. Os caras saíram na porrada. O Tur tava luteando os caras tudo que eu tava matando. Aí eu dei 3 tirinhos nele, né? De aviso. O cara deu 3 também, só que foi de Trogon. Matou o Tur, coitado. Foi de F. Tur, na próxima, pega ele, enguiça ele, mano. Faz purê, velho. Entendeu? 2 buias seguidos, em chat. E de novo, né? Que coincidência. Ganhei essa partida também. E com 15 kills. Mesma quantidade de abates da partida passada. Partida legal. Foi maneiro, foi maneiro. Bora pra próxima. Já pensou jogar umas 8, 10 partidas hoje? E todas? Ganhar todas, mano? Caraca, velho. Eu acho que se eu chegar num nível assim de 4, 5 buias seguido, aí eu dou a vida. Não vai ter nem X1 final. Se eu sobreviver no final com o telador, ele vai ter que deixar eu ganhar. Pra não correr o risco de perder, entendeu? Vambora. Next. Próxima partida. É o famoso, se ficar o bicho pega, se correr o cachorro come. Oxi, cachorro come, é? Sua batalha, seu estilo. Dessa vez eu vou pra clock. Não, Red. Não ouvi falar, não. Eu entendi, ô Rafa. Entendi, mano. Tá suave, tranquilão. O cara pegou a arma ali em cima e eu não tenho nada, ó. Ai, que covardia, viado. O cara me matou quando minha placa travou. Ficou congelado, eu não consegui correr. Cadê o verificado? Eu tirei faz tempo. Eu não jogo mais com o verificado, não.
espirrei, mané. Ah, aqui foi covardia também. Pobre do cara matando todo mundo, o cara... Errado, puxei a arma errada ainda. Meu Deus, como é que eu pinei isso, Jesus? Só o que faltava, viado. Agora já era meus banhos seguidos, né? Pô, que azar, mano. Tinha que ter um boteco logo naquela direção ali. Vai morrer também. Puxei o analógico, velho. Onde tinha um cara, irmão? Nossa, eu fico doido de morrer desse jeito, porque é muito azar. Mas tá bom. Perdi meus dois banhos seguidos. Preta, me dá um coelho preto. Meu nome é TP Gordinho. Rapaziada, o... Não tá tendo código do coelhão, não. Sua batalha, seu estilo. A Garena não distribuiu o código do coelhão, não. Deixa eu só conferir aqui pra ter certeza. Conjunto Voo do Dragão. P90, coelho cibernético, não é o coelhão. Coelho nacional, MP5, coelho. É. Garena não fez a boa dos codiguinhos desse coelhão aqui, rapaziada. Cara correndo muito, velho. Moleque, esse cara deve ter visto essa troga aqui, ficou todo feliz. Aí a lenda vai lá e morre com uma VSS. Mano, muito cara aqui, velho. Porra, olha a minha vida, mano. Um tiro. Que isso? Velho, eu fico de cara, irmão, com a brutalidade dessa arma aqui. Meu Deus do céu. Deus me livre. Aí o cara ainda morreu ainda pro que tava me atirando. Ah, não deu muito certo. Se eu cancelo ele um pouquinho antes, ele não conseguia usar o caminho. Meu amigo, que partida intensa, velho. Cara, ficou uma bala, mano.
Meu Deus, o cara morreu pra própria bomba, é isso mesmo? Viado. Tava aberto. Nossa, ele tava do ladinho do negócio. Eu achei que ele tava mais pra frente. Moleque é desenrolado, hein? 5 killzinha já na mão da lenda, ó. Amassando. Tomei um tapão, rapaziada. Eu achei que não ia dar pra ele strafar ali. Tipo, meio que... Como é que eu posso dizer? Deu um bug visual na minha cabeça. Eu achei que ele tava mais longe, sabe? Aí o bichinho só abriu pra direita e plau. Puxador. Vamos ver se ele é inteligente. É, chat, ele não é malandro, tá ligado? Ele não tem... Ah, o cara tá ali, ó. É, meu amigo, você pode até ter senso, você pode ser bom, entendeu? Só que o amiguinho tá de Vector. E aí, cara, puxou o seu tapete, Aladdin. Como é que você vai rushar num cara de Vector, irmão? Se você dá um capa nele, ele te dá 3 peitos e te mata. Tô curioso pra ver se ele vai matar esse cara. Eu não uso ciclo não, galera. Esse negócio de mexer em configuração do iPhone, eu não mexi nada não. Do jeito que o meu veio, ele tá até hoje. Agora ele ruxa. Fez o cara gastar os gelos dele tudinho com esse Skyler. Meu amigo, tá aí uma habilidade chata, viu, Skyler? Misericórdia. Bom, vamos lá, né? Perdi, mano. Mérito do cara, ele me deu um pancadão ali, acontece, né? É raro, mas acontece com frequência. Às vezes nós tá jogando assim, e esses pancadão que a gente dá de carapina, galera, os cara passando correndo, aí você dá um plow de AC-80, carapina, SVD. Às vezes acontece com a gente também, faz parte. Nem joguei. Você quer o mouse? Fala, Yuri. E aí, Freitione, já cheguei criando conta na Kick. Você é brabo, Gabriel. Você é muito zica, mané. Tá vendo, chat? Tem que ser igual o Gabriel. Dá uma moral pro Freitione, clica no link aí que tá fixado, vai lá na Kick, cria uma conta e assiste a live lá, velho. Senão, mês que vem, os caras mandam nós embora, chat. Tem que ter engajamento. Se não tiver engajamento, não tem retorno. Se não tiver retorno, não tem trabalho. O Freitione vai ficar desempregado. Eu não consigo enxergar nada, velho. Vou ter que começar a usar óculos. Sai daqui, o cara roubou meu... Calma aí que eu já te dei uma cancelada, então você tem que morrer. Depois você volta. Meu Deus. Tô valendo mais nada, viu? Viado, aqui vazou, viado. Aqui vazou muito, eu ia matar esse cara. Não, calma aí, rapaz. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Não, virou bagunça aqui já. Virou bagunça, viado. Olha isso. Ô, telador, guarda o meu loot aí, viado.
Mano, eu não sei mais quem é amigo, quem é inimigo, tá ligado? Eu morri de graça, cara. Eu não precisava ter morrido. Eu nem tentei matar o cara. O bichão sacou da... da trogonzinha ali e me levou de arrasta pra cima. Que errado. Que isso, cara. Meu Deus. É, tomar no cu, velho. Não tem como jogar esse jogo, não. Só doente, olha isso. É por isso que eu prefiro que... Mano, tela pra matar, velho. Não vou fazer amizade, não. Porque se eu pego pra trocar tiro, eu mato esses caras tudinho. Agora, se eu morro sem saber se é amigo ou se é inimigo, sem revidar, não tem como, velho. Eu prefiro que todo mundo venha tentar me matar do que ficar nessa papagaiada aí de um é amigo, outro é inimigo. Aí eu não sei se tá fazendo amizade ou o quê. Porque, pô, colhei ali com o cara, tá ligado? Tava os dois juntos. Um era telador que eu já tinha batizado já. Deus me livre. E dá desgrama, mano. Minha cabeça tá coçando. Tem que usar shampoo de bebê. Sua batalha, seu estilo. Valeu. Valeu pelos 16 meses, Tadalafilo. Manda um salve, patrão. 16 meses, o tempo passa rápido. Salve pra você, irmão. Tamo junto, viu? Obrigado pelo carinho e pelo apoio aí nesses 16 meses. Tadalafilo. Ah, covardia, velho. O cara não tá fazendo barulho. Ele tá... Ai, meu Deus do céu, cara. Que jogo bugado, irmão. Eu morri por um fantasma. Não dava nem pra escutar o cara do meu lado. Peraí, tem uma tropinha aqui, hein? Errado, muito cara, velho. Meu Deus, velho, olha tanta gente voando pra cá. Esse Luiz é muito safado, mané. Vai daí, Luiz, teu boteco. Jabriel. Muito cara, chat. Que isso?
Caralho, roubadão. Cheatado, tô racudo. Esquece. Aí, tropinha gulosa da poxa, velho. Dá pra lutear não, impossível. Que isso, cara? Ah, o cara na malícia, boy. Colocou a mina, ó. Ó lá, ó. Aí, ó. Foi o de chapéu vermelho, hein? Foi o chapéuzinho vermelho, hein? Eu marquei um alvo? Já matei já, né? Vou atrás de outro agora. Salve, Duarte! Ah, viado, tu ficar atacando o gelo, eu vou te matar, doido. Cara perturbado da desgrama. Que isso, meus parceiros? Vocês estão muito eufóricos. Nossa, marcou um bingoliano, mané. Bota fé. Eu acho que ele tá em cima da pingola. Tá em cima mesmo. Ah, lá na ponta. Aqui já era, rapaziada. Caraca, a Garena, eles tiraram a opção de atirar de dentro do monstrão, né? Eu acho que eles não conseguiram, tipo, fazer com que aquele bug não acontecesse, de você ter mira padrão. Aí eles pegou e removeu a função. Meu Deus do céu, cara. Mas também sacanagem, a galera sempre inventa um jeito de burlar o sistema. O cara correndo desesperado. Vai, vai, meu parceiro. Falei que eu ia matar se tu ficasse tacando gelo, seu maldito. Cara miserável, velho. Esse FX Freitas, ele só trola. É sempre ele, chat. É sempre ele. Eu já até decorei o nickzinho dele. Tomou logo a enguiçada. Alguém vai tomar um drone também. Eu não consigo marcar o alvo. Tem um cara na bingola, mané. Tinha que matar ele primeiro. É louco, esse daqui é... Esse daqui é novidade no mercado, filho. Esse telador aí. Ele não é amigo não, rapaziada. Ele... E esse cara aqui tá fazendo o quê, rapaz? Esse cara não é telador não, oxi. Virou Piauí, virou bagunça, é? Qual foi, tropeça? Você tá aceitando qualquer um agora? Tem que ser da live, pô. Galera, chega, faz amizade, como bem quer. Cara, onde? Piauí chegou de cantinho, não fez nem barulho. Era o Piauí, mas ele não fez nenhum pio. É, o bingoliano vai ter que descer agora. Vamos lá pegar ele. Já desceu, na verdade. É o cara inimigo da padrão, velho.
Ah, não é possível, velho. Esse cara ainda matou, ainda deu certo. Deixa eu marcar outro. Oxi. Não tinha visto esse cara. Aí, tomou com uma tropinha grande ainda. Um, dois. Dois, três, quatro, cinco. Os caras se atropelando ali, velho. Tamo em quanto? Um, três, quatro, cinco. Ó! Oh! Aí, ô laranjão, vai deixar? Te atropelando, brother? Bora, bora, entra todo mundo, mano. Aí nós drop em alguém. 4, 5, 6. Falta 2, galera. A gente tá em 6. Oh, meu Deus. Bora. Não dá mais pra atirar, velho. Que sacanagem, mano. Olha o cara, esquerda, esquerda. Olha lá, vai lá, vai lá. Dropa todo mundo nele. Eu vou ficar assistindo de camarote, viado. Tá, porra. Pega ele, tropinha. Pega ele, tropinha. Cara, que covardia, mané. Meu Deus do céu. Bora. Falta um. 4, 5, 6. Falta um, falta um. Ai, vocês são muito manipulados, mano. Por causa de um drop, vocês descem desse jeito. Era pra nós ir atrás do último soldado, velho. Pra bater ele. Achei. Vai me atropelar, velho. Virou bagunça aqui, hein? Virou bagunça, hein? Bora, ruxador insano! É que essa tropinha vai me enguiçar aqui, é brincadeira, viu? Vai, ruxador insano, filho. Bate soco e joga. Bora! Eu vou começar matando primeiro. Morri. Esse cara tá dormindo, velho. Mano, acabou a bala, velho. Tô ferrado. Calma aí, deixa eu voltar, canalha. Deixa eu voltar, canalha! Para, moço! Eu tô sem munição! Ah, ele morreu pra... Morreu pra minha mina! Preciso de munição, doido! Achei. Carai. Morri.
Aí, ó. Aí, ó. Morri. Punhos. Abatido, punhos. Caralho, viado. Mano, o cara metendo a pressão em mim, tá ligado? Fuzilando meu gelo. Do nada ele morre pra mina terrestre que eu tinha colocado antes pra tentar matar outro cara. Ai, meu Deus do céu. Coisa boa, buiazão. 13 kills, ruxadão frenético no final. Bora pra próxima. Vou esconder a tela agora. Porque, mano, essa partida aqui teve muito telador, velho. Muito telador, que isso? A gente tava em 6, velho. Isso no final da partida. No começo devia ter uns 10. Minha Nossa Senhora. Valeu, Rafa. Tamo junto, irmão. Obrigado pelo carinho. Um beijo pra você, viu? Live do Buia, você viu? E aí, Agatha? Tá desfrutando do seu mod? Agatha, faltou me xingar porque eu falei que ia dar mod pra ela, só que eu não tava conseguindo. Vambora, chat. Um ano depois, né? E ainda tá reclamando ainda, ó. Vê se pode. Quem quer o mod da Agatha, manda eu aí, chat. Eu nunca tá bom, tá ligado? Nunca, nada tá bom, velho. Sempre tem uma reclamação. Vou dar mod pra alguém que valorize. Sua batalha, seu estilo. Caralho, moleque, Big Brother tá pegando fogo. E é o que eu nem assisto. Pra PEC. Peguei uma mini-use, rapaziada. Eu não pulei em clock, não, porque a galera, tipo, fica... Viado, morri muito. Caralho, o cara tá com muita, viado. O moleque tá na melhor fase. Eu já pulei, foi. Eu já não tinha nem expectativa de morrer ali naquela trocação. Na hora que eu peguei ela, eu só comemorei, velho. O cara tirou meu tapete bonito. O moleque me deu só cara. Só tapa de qualidade monstro. Se tivesse na mão dele, você tava morto? Não. Pô, isso daí não é segredo, né, rapaziada? Se eu tivesse de mini-use e ele pega aquela Trogon ali, já era, pô. Meu boneco ia ver a arma na mão dele e ia infartar. Ô, chat, me tirou uma dúvida. A sniper nova, a galera removeu também, véi? Não tô achando mais. Aí, ó. Ó a merda aí, ó. Quase que eu fui.
Calma, calma, calabreso. Você tá meio movimentudo, né, canalha? Não para quieto atrás do cover, por isso que morre, pô. Se eu tô num cover fixo, tá ligado? Você tá ali na minha frente, vulnerável. Vai ficar pulando de um lado pra outro? Eu escutei alguém deitado, mano. Quem é você, doutora? Se identifique. Mandou a bandeirola aí. Assim, ó. Não tem bandeirola? Deixa eu te matar então pra ver o seu nick. Do nada, mano. Eu tô escutando alguém deitado. Sabia que... Não sei como essa senhora conseguiu cair comigo, não. Porque eu demorei pra iniciar a partida, viu? É, doutora, não é fácil de ganhar a confiança do Frei Tchone, não. Eu tô meio sus com você, viu? Suspeito, suspeito. Precisa de uns 10 minutos de partida pra eu confiar em você. Desce lá, ele vai abrir o mato. Pode descer, confia na mira do pai. Viado, acho que a pessoa não tá mais ali, não. Ela correndo. Cadê esse cara, velho? Meu Deus, como é que esse maluco chegou lá embaixo tão rápido? Calma, calma, calabreso. Ai, ele matou a minha amiga, cara. Esse moleque aqui é bom, hein? Ump contra ump, gostei, justo. Morri. Se eu tivesse de Mac 10, eu não morria, não. Ump pedra, velha. E aí, Alejandro, salve! Live do morto? Live do morto nada, irmão. Tô dando só buia. Acabei de ganhar uma partida. Ganhei duas partidas com 15 kills e uma com 13. Salve, Freitas, meu ídolo. Olha o nick da lenda. Não fala da OMP, Freitas. Ah, mano, a OMP é uma arma boa, tá ligado? Ela é gostosinha de jogar, mas às vezes ela é pedra demais. Pô, numa trocação assim, parece que ela abandona a gente. Pô, você tenta dar capa no cara de qualquer jeito e não consegue. Vai, motoca, abre aí então, se tu é bom. Caralho, ele abriu e pegou a arma, velho. Morri. doutor! Ah, que isso, pô. Que isso, que isso. Alguém vai pular aqui. Que isso? Caralho, tô vulnerável aqui no meio desse aberto.
cara. O cara tá de verde, ele tava camufladíssimo. Nem vi que ele tinha aberto ali. Ah! Eu não gosto de pack, mano. Meu Deus. Meu Deus, tem um cara aqui. Quem viu, mentiu. Gente, não dá, pô. Não tem como. Ó, onde eu morri, velho? Como é que esse cara me matou? Me tira essa dúvida. Eu tava dentro do negócio. Ih, a caixinha ninguém abriu ainda, que milagre. Vou cair nela. Que placa chata, mano. Hoje ela tá atiçada, rapaziada. Ela tá arretada. Ela tá tarrada, tá tarrada. Hoje a nossa plaquinha acordou de mau humor. Vai vir lutear? Viado, que isso? É o melhor do mundo? Caralho, o cara caiu certinho no meu bait, velho. Fingi que ia temperar a granada pra ele rushar. O bichão veio como? Na fome. Esse moleque aqui jogava bem ainda, mas... minha estratégia foi mirabolante, né? Essas coisas a gente raciocina muito rápido. No meio da trocação eu vi que o cara jogava bem. Aí eu falei, pô, se ele joga bem, eu vou fazer uma estratégia pra que dê certo nele. Ou seja, se você tem o mínimo de experiência, vê um cara temperando granada no rush, o que, que você faz? Vai pra cima dele, entendeu? Pra não deixar ele tacar a bomba. E aí, meu amigo, foi nessa que eu criei essa... incrível jogabilidade. Cadê o cara que tá aqui? Escutei alguém pulando, mano. Que isso, meu Deus. Tá porra, viado. Cara, que balbal dolorida da desgrama. Morri com dois tiros, mano. Será que é uma tristeza, é uma derrota na vida do ser humano, viu? Dá até vontade de chorar, nem joguei. Joga de M1014? Se eu achar o meu jogo. Sou melhor que você. Pô, Deus abençoe, irmão. Deus abençoe e te ilumine. Eu não precisei ser melhor que ninguém pra estar aqui. E é por isso que você não está no meu lugar. Essa é a diferença entre nós. Vou ganhar, rapaziada. Pô, comecei a ficar triste agora, perdendo muitas partidas. E aí, senhor Among? Vambora, hein? Deixa o likezão aí, bater 25k, rapaziada. Pra cima. Meu Deus. Nem vi esse cara descendo. Morri muito. Eu não consigo lutear, velho. Jogo podre, mano.
Bizão. Esse bug de loot é uma merda, é chatão, não consegue pegar as paradas. E quando você tá no meio do rush ali, tentando lootear um, sei lá, um capacete, um colete, não consegue. Aí é triste. Caralho! Ainda morri, ainda subi morrendo. Eu não devia ter subido desse jeito. Caralho, velho, eu fico tentando dar controle total, chega arrebentando o Freight Onix. Vou parar, mano. Tô viajando já. E agora, galera? Como é que eu pego meu loot? Não era pra eu ter feito isso. Uma droga. É, irmão. Viado. Meu Deus do céu, cara. Tomei uma atitude errada. Eu não devia ter subido nessa casa. O maior erro do ser humano é querer fazer kill bonita no meio do ruxadão. Misericórdia. O certo era eu subir pela escadinha e ir pro outro quarto, tá ligado? O contrário que ele tava e ia estreifar. Mas não, quer subir no controle total, fazendo rasgar crânio. Tem mais que morrer mesmo, uma peste dessa. Sua batalha, seu estilo. Ana, cara de banana. Salve, zona, minha linda. Como que vou telar assim? Começa em um segundo. Oi, teve um cara que conseguiu telar ainda, velho. Teve uma lenda aqui, daqui a pouco ele cai junto comigo. Doutora, rala daqui, mano. Viado, o cara desapareceu. O cara tava aqui, ele desapareceu, mano. Alguém viu isso? A grosa é muito ruim, mano. Dá um capa essa arminha, velho. Socorro, meu Deus. Trocação infinita. Ah, e você pediu. As ideias do Wesley, chapando. O cara me dá um tiro e depois começa a correr. Virei o que agora? Errado, ali tem um cara, mano. Ei! Thank you.
Buraquinho é bom, né, velho? Draquinho, mano, não tem como. É o melhor pet que... do jogo. Cara em cima da escola. Morri, velho. Ele tá em cima mesmo. Comprar um portal. Eu vou subir, hein, doidão. Cara, aí o cara me pegou todo desprevenido. Se ele tivesse com de bisão, eu morria. Visão, qualquer arma, velho. Até uma VSS ele me matava. Fui pego muito fora de mão aqui pra matar ele. É, meu alvo evoluiu um drop. O bicho tá forte, hein? Calma aí, borboleto. Ele tá achando que a vida é um cupcake. Vai sair rushando de carro em todo mundo, né? Bonito. Ó o meu carro de dinossauro, moleque. O rabão dele. Fala do homem. Essa bala foi meio roubada mesmo. Arma pude do caralho, mané. Troga um véia doida. Eu não tenho chave do barracão, não, né? Ah, trocar tiro e morrer é muito ruim, velho. É muita kill eu fiz nessa partida. Nem acabou ainda, já tô com 18. Essa daqui é buia, rapaziada, pra compensar. E vai ser com bastante kill porque eu morri bastante. Então tem que ser uma partida bem rechonchuda pra, né, dar aquela moral. Aí, ó, disciplina. Ugh!
moleque. O cara não morre. Fala, Rodrigão, meu parceiro. Tô cheatado, irmão. Rodrigão falou que eu tô cheatado. Para de pegar silenciador, jogo, velho. MP5 silenciado é muito ruim, não dá capa de jeito nenhum. A gente tem um carro azul aqui, né, pro rushar não, maluco? Yes, my friend. Chega lá rapidão. Ele tá trocando tiro. Não consegui cancelar ela? Cara, que isso? Ah, a mina atacando de tudo em mim, velho. Sem vergonha, jogando de balbal no analógico. Eu sou doido? Eu boto a cara. Vamos ver quem dá capa primeiro pra derrubar. Tacar um dronezinho pra ver se eu acho o pessoal que tá aqui. Cara, o cara usou 15 habilidades ao mesmo tempo. Tá de balbal também. Meu Deus. Eu procurando mina pra ver se tinha pra colocar. Eu tô sem mina, mané. Que isso? Rasante do cara que eu dei. Só mais um, hein? E tá ali, ó. A vítima. Vocês querem que eu mate ele de quê, rapaziada? Carapina, MP5, mini Uzi, panela, granada, corrosiva, drone de cura. Vou pegar um portal aqui. Eu tava de capa 2, né? Obrigado pelo membro, Marcos! É, eu vou jogar com duas K98, mano. Esse cara vai ficar doido, moleque. Que isso, eu tô com muita coisa, velho. Deixa eu dropar. Pega Skyler. Não, vou jogar de portal, vai. E ele não me achou ainda, tá? Cara, o que esse cara deve ser botequinha é sacanagem. Bora. 25 balas, chat. Deixa eu ver onde ele tá. K98, família, vambora. Acho que ele tá com um negocinho de sinal, né, pra, não, pra bloquear. Ali, ó. Pia. Que arma forte, 150 de dano no coitado. Que isso, ele vai muito morrer aí. Se eu desse outro tiro, ele morria. Olha lá, ó. P90.
pegando airdrop aí, ele dando a vida. Olha o desespero. 5 gelo, quer ver? Caralho, o cara foi frio calculista ainda, tá? Ele vai rilar, ele vai rilar. Ao rilar. Ai, tu vai pegar outra chupeta, irmão? Eu não acredito, brother. Pegou. Ai, quase que eu morro, mano. Fui fazer uma brincadeirinha com o cara aqui. Agora eu te pego. Agora eu te pego, rapaz. Aí, ó. Cancelado. Tá aqui o Cerol ainda. Não vai usar a Tatsuya, não. Acabou a bala de SMG dele. Você não levanta? Levantou ainda, caralho. Esse gás é forte comigo, é? Ué, doido, se sou eu naquele gás ali, era 200 de dano por segundo. E aí, respeita! Salve, irmão! Aí, galera, a partidinha foi maneira. Óbvio que no final ia ser um botequinho, né? Toda partida solo que a gente ganha, a gente mata os pro play no meio da partida e o botequinho sobra no final. Se escondeu a partida toda e ficou vivo, né? Fazer o quê? Numa hora ele tem que morrer. Mas foi da hora, 23 kills, coisa linda. Coisa linda, garoto. Deixa o likezão, hein, rapaziada que tá assistindo no YouTube. Coisa boa. Já clica no link aí e vem pra Kick também. Bora. Iniciou rápido, hein? Salve, Isa. Tudo bem? Salve, P3. Salve, Freitas. Tô muito incomodado com o seu Discord pra membros, porque tem um cara enviando o link de serve mais 18 e você não faz nada. Então, maneirinho, o que acontece, cara? Na verdade, esse Discord, ele tá meio que desativado, né? Porque teve uma fase da minha vida que eu não tinha tempo lá pra dar atenção pra rapaziada. Aí eu meio que deixei de lado, entendeu? Deixei o Discord de lado. Aí virou uma terra sem lei, né? Sua batalha. Antigamente tinha um organizador lá, um cara que dava uma moral nas cal, colocava as regras, mas hoje em dia não tem mais nada. Então a molecada chuta o balde. Aí na casa, não sou bobo, muita gente vindo pra cá. Cara, é muito estranho, o Tolkien vem MP5, mas não vem a munição, velho. Você vai fazer o quê? Tacar MP5 nos outros? Caralho, gostei da quicadinha, hein? Eu gostei da quicadinha que você deu, irmão.
Achei tendência. Olha o nick do cara, errei gelo. Caralho, velho. Por pouco não morri aqui, velho. Essas misérias ficam caindo com o bisão e... Subi, hein, chat. Cara, eu quero pegar esse energético, mano. Boa. Caramba, ele viu que eu tava rushando? É 8 kills já, calma aí. Morri. O cara pegou no meu contrapé. Ô, velho, olha isso, tomei um tiro de 200 de vida. Que isso? Meu Deus. Errei gelo. Eu matei esse cara 15 vezes nessa partida. Sem espaço, mano. Qual a mochila que eu tô? Comprar nível 3. Uma carapina. Um reparador. Mais gelo. Acho que agora sim. É quase 10 kills já, rapaziada. Vai vendo. A partidinha começou daquele naipe, aí. Eita, um tiro. One tap. Capote, lixo. Nossa, três chipzão bolado aqui, hein? Ah, eu vou pegar esse chip só pra ninguém pegar depois, velho. Já pensou? Eu deixo pra trás, aí um cara vem, upa a Scar dele pro nível máximo e me mata depois? Ia ser o maior plot twist. Abriu o barracão aqui, ó. Perigoso, perigoso ele. Valeu, brabo. Tamo junto, irmão. Obrigadão pelo superchat, viu? Aninha gostosa não. GSTZ, né? Mas a abreviação a gente sabe do que. Abriu o barraco, luteou tudo. Freitione chegou e plau! Só uma bordoada. Vambora, hein, galera? Segue o Freitione lá na Kik, rumo aos 10k de seguidor, fechou? Plataforma é nova, chat. É recente, entendeu? Não tem muita... Não tem uma comunidade de Free Fire grande. São pouquíssimos os streamers de Free Fire que tem aqui na Kik. É eu, Mega? Eu acho que só, tá ligado? Ativo? Acho que só nós dois. Então, querendo ou não, não tem um público muito grande. Mas... Tamo quase batendo 10kzão aí, coisa linda. Vou lá naquele drop. O maluco tá evoluindo. Imagina uma carapina X. Ia ser muito roubado. Carapina, ela já é uma arma roubada, entendeu? Já é bem roubada. É miserável, saiu bem na hora. O maluco tomou 2 bilhões de capa, vendo.
Mano, vou pegar esse lança, velho. Pô, jogar de lança é mó legal, você é doido? Oh, a lenda do lança-granada, doidão! Ah! Porra, tá de sacanagem, velho. O cara não morre num capa de carapina. Ah, eu morri pra cima ainda. Ah, pelo amor de Deus, velho. Por que que eu fui pegar esse lança? Dei mole demais, velho. Cara, errei as balas tudinho, mané. O lança tá muito ruim. Ele era bom na época que era uma jaca, né? Você tacava uma jaca, irmão, não tinha como. Pegou, matou. A regra era essa, pegou, matou, rapaziada. Batalha, seu estilo. OBS. Manda no Insta, P3. Caralho, caiu no meio do bololô doidão aqui, viu? Bololô. Ah, ah. Qual é, viado? Ah, desgraçado esse moleque! Carlinhos, seu cachorro! Ah, como é que esse cara não morreu, mano? Agora acabou pra mim, ué. Vou cair lá sem loot. Ah, você é um otário, mano. Você é um otário, seu otário. Fraco. Vai morrer também. Ah, o cara é bom, velho. O cara é bom, chat. O cara é bom. Na verdade, o adversário dele que era muito ruim, né? O maluco é telador, viado. Cadê o telador? Bora jogar um X1 aí, ô HG. Saideira, viado. Saideira do YouTube aqui encerrar com chave de ouro. Bora.
Se tu quiser um x1zinho, deita, irmão. Ah, o cara me matou na covardia? Eu vou deixar assim não, ué. Ih, olha a placa desconectando. Ele quer vir. Ele quer vir, rapaziada. Chat, vai ser, ó, vai ser a saideira, tá ligado? Nós vai pra... pra jogar esse x1. Que eu não aguento mais essa ranqueada, só tô morrendo, velho. Vocês querem o x1 ou não? É mais por uma questão de honra, né? O cara me mata no paraquedas. Você é um bosta, ô, seu HG. Fica dando risada aí, eu vou te amassar, velho. Eu vou amassar a sua placa. Marcha, sim. Demorou, bora, homem. Mandei convite pra ele. Vai ser 4 rounds, não vão ser 7 não, viu? Vou ficar 2 horas jogando x1 não. 4 rounds tá bom já. ADM se conquista, ô Camargo. Não se pede não, sem vergonha. O Camargo tá querendo ganhar ADM, rapaziada. Ele quer me dar ADM, Freitones. Aí sabe me fazer beber. Aí sabe fazer vagabundo sofrer. Ih, vai começar a CPN, patrão. Sua batalha, seu estilo. Bora, galera. Dá um buio agora, hein, mano. O cara estragou minha partida, viado. Aquela ali era buia, tá? Eu tinha feito 42 kills já. Mano, muito cara. Uma tropona aqui em mil. Ih, peguei uma mini-use, já era. Vou jogar aqui pra baixo. Quase morri, velho. Olha que arma velha. Meu Deus, os caras fez um sanduíche comigo, velho, me esmagaram. Eu virei o que, um presunto? Ah, veio um de cada lado, irmão, me prensou igual um misto quente, tá ligado? Misto quente. Pãozinho, queijo, presunto. Ah, sai fora, irmão. Viado. Ah, vou jogar mais não, velho. Vou encerrar a live, mano. Não aguento mais. Meu Deus, ganhei 4 partidas. Não vou ganhar mais nada. Chega. Viado, tomei um bandeirão de guilda ainda, velho. Tô valendo mais nada, meu Deus. Deixa eu ver o histórico. Cara, eu nem vi aquele cara ali, mano. Mac 10, safadinho. Safadinho. Eu não devia ter descido lá. Ah, como é que eu ia imaginar também que ele ia passar direto, né? Perdi as últimas duas. Ganhei uma, duas. Ih, não dá pra ver. Eu acho que eu dei 4 buia hoje. Foram essas duas aqui e mais duas lá embaixo. Mas tá bom. Deixa eu deletar esse cara da minha lista. Boa. Mandei convite só pra zoar ele, pra ele quitar da partida. Ele tá mandando convite agora. O cara me telou, me matou no paraquedas. Tá achando que a vida é um cupcake, um bolo de morango, é? Valeu, meu chat. Tamo junto. Vou encerrar a live, tá? Amanhã tem mais. Mano, tô doente, velho. Minha garganta tá muito ruim. Misericórdia, tem que tomar um remedinho hoje.
Aí sabe fazer bebê. Valeu, família. Beijo pra todo mundo, mano. Fiquem com Deus aí. Tenham todos uma excelente noite. Amanhã, 7 horas da noite, tamo ao vivo de novo, fechou? E amanhã eu prometo que eu vou até mais tarde. Mas é isso. Valeu, valeu. Tamo junto. Fiquem com Deus. E é nóis. Valeu, meu chat. Até amanhã. Fui. Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars, in fact I blast tasteful bars and pass. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked, attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise, now I'm not the one confused, call the shots and they produce, I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a peace now, y'all can rest in peace now, you're dead to me so peace out, remember you're discreet out. Keep ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out, listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday, if you got something to say, speak your mind before your grave, cause your life is yours to save, ain't nobody gonna change, everybody stays the same, so be different, make and a name, like huh? A I keep on moving forward, always getting closer, marching till it's over, and just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over, and just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer.